Seu pulso? O ombro saiu e voltou. Sério? Aham. Tá de boa. Nossa, doeu, hein, mano? A mão aí. O ombro saiu e voltou, mano. Trânsito de carro, de pessoa, de mente. Transitou tudo. E aí, gostou? Ah, tem nem o que falar, né? Realizado. Nossa, você é louco. Valeu, Di. Lindo!
céu, é muito ruim, velho. Oh.
Foi. Falei que era ele, porra. Aê, Di! Ai, meu coração. Tá suave, Cross? Meu coração. Fala aí, Alancy.